Muito bem, meus amigos, sejam todos mais uma vez muito bem-vindos. Segunda live da noite, live exclusiva sobre a análise dos ativos do mercado americano. Gente, vamos começar aqui falando sobre o S&P, o Nasdaq. Depois eu vou mostrar para vocês uma seleção de ativos que eu criei, certo? Bom, S&P, essa semana, alta de quase 6%, né? Alta de 5,85%. Fazia tempo que eu não via o S&P produzir uma barra tão forte assim de alta. Fazia muito tempo mesmo. O que eu posso dizer para os colegas? Isso aqui, essa barra que foi formada, que foi construída essa semana, a gente chama na análise técnica de barra de ignição. Quem veio com essa nomenclatura foi um trader chamado Oliver Vélez. Tá? Esse trader trouxe essa nomenclatura para o mercado, tá? Assim como ele trouxe a nomenclatura da Inside Bar, da barra vermelha ignorada, da barra verde ignorada, né? Então, o trabalho dele foi muito importante no sentido de classificar barras com o seu teor, né? Teor no sentido de amplitude, volume e contexto no gráfico, tá? O que que caracteriza uma barra de ignição e o que que quer dizer a gente ter uma barra de ignição no gráfico? Bom, primeiro é muito importante entender que uma barra de ignição, ela é caracterizada, primeiro, por um volume grande, um volume acima da média. Se a gente prestar bem atenção, a gente vai ver que o volume dessa semana atende a esse critério. A gente teria um volume acima da média de 160 bilhões de dólares semanais. O volume dessa semana foi de 181, quase 182 bilhões. Amplitude. Eu não vejo nenhuma barra dessa no gráfico. Não sei vocês, mas eu tenho que voltar muito tempo no gráfico para ver uma barra onde a gente tem quase 6% de alta. Talvez lá em novembro do ano passado. Tá? Fazia muito tempo que a gente não via uma barra com essa amplitude, com essa magnitude. Tá? Barra de ignição, geralmente, como o próprio nome diz, marcam o início de um movimento que tende a perdurar por um bom tempo, o início de uma tendência. Tá? Aqui, ainda por cima, a gente tem uma armadilha junto com essa barra de ignição. Como assim uma armadilha, Felipe? Uma armadilha, tá? Essa conotação mesmo. Veja, nas últimas semanas, um padrão baixista bem forte estava se formando aqui no S&P. A gente viu o S&P perdendo uma região importante de médias móveis, né? Ele perdeu a média móvel primeiro de 9 períodos, depois de 21 períodos, perdeu uma região de suporte, marcou um fundo num nível mais baixo do que o fundo prévio. Isso a gente sabe que nós não gostamos de ver. E aí foi se criando, né, um viés baixista. O mercado ainda veio retestar a região de suporte perdida, encontrou resistência ali, ativou um setup 9.3 de venda e continuou caindo, chegou a cair mais de 4%. Essa semana, esse padrão é quebrado, essa expectativa de queda, de baixa, é quebrada, tá? Com a vinda dessa barra que a gente pode observar. Perceba que as médias também apontam para cima. Então, isso coloca em xeque, pessoal. Meu ponto aqui é esse. Isso coloca em xeque os vendidos, tá? Os vendidos são colocados em xeque com uma barra como essa. Tá, eles têm que repensar as suas posições. Geralmente, um movimento de magnitude como esse que a gente viu faz com que os vendidos encerrem
imediatamente as suas posições ou stopping, né? Tem os seus stops acionados e isso gera uma pressão de compra ainda maior e o mercado sobe ainda mais. Tá? Então sim, estou otimista para o S&P. Nas últimas semanas eu estava baixista, estou otimista. Tá? Essa reação veio aqui em cima de uma zona de suporte em 410, 415 pontos. Eu estou olhando aqui, lembrem-se, não é o S&P, né? É o SPY, que é o ETF baseado no S&P. Ele replica cada movimento do S&P. Como se a gente estivesse olhando o BOVA 11 em relação ao índice Bovespa. Então sim, eu estou autista. Olhando aí o índice Nasdaq, eu fico ainda mais autista. Isso porque o índice Nasdaq tem um sinal muito similar. Ele sobe ainda mais, 6,5%. O índice Nasdaq, então, tem uma trap ainda mais nítida. Ele deu a entender aqui que estava perdendo uma região importante de suporte na semana retrasada e na semana passada. E essa semana ele estourou para cima. Tá? Onde que isso coloca o nosso mercado? Ora, eu acho que o nosso mercado agora vai fazer um rally. Tá? Eu estou otimista em relação ao Nasdaq, eu estou otimista em relação ao S&P. Eu acho que nós teremos um rally de fim de ano. Aí eu trago para vocês a sazonalidade, os meses de novembro, dezembro, janeiro, geralmente são meses muito bons para a bolsa americana, para a bolsa brasileira, que muitas vezes está relacionada com a bolsa americana. Próximo alvo, região de resistência anterior. Rompeu a região de resistência anterior, topo histórico. Já imaginou a gente ver o S&P, o Nasdaq renovando as máximas históricas? Felipe, por que que a gente está vendo esse movimento? O que que desencadeou esse movimento? Bom, essa semana nós tivemos lá FONC, né, reunião dos membros do comitê do Banco Central Americano que fazem política monetária. E acredito eu que o mercado estava esperando um discurso mais duro, um discurso mais firme. Né? Nós tivemos aí, na verdade, um discurso um pouco mais fino, acho que eu posso usar essa palavra aqui, tá? Deu a entender que o Fed não vai fazer mais uma elevação na taxa de juro, que vai deixar agora o resto do seu trabalho para o mercado nas taxas mais longas, né? Precificando as taxas mais longas. Então eu estou otimista, certo? Eu estou otimista. E com isso a gente tem uma série de ativos que podem se beneficiar de um cenário como esse. Tá? Eu vou mostrar aqui para vocês esses ativos, certo? E fiquem à vontade também para fazer aí as perguntas que vocês têm acerca do mercado americano. Nós já temos aqui alguns colegas ao vivo conosco e fazendo algumas perguntas no chat. Antes só da gente prosseguir, eu queria mostrar para vocês mais alguns ativos, mais alguns índices. Esse aqui é o IWM, tá? É o ETF atrelado ao índice Russell 2000, tá? Que é o índice que representa as small caps lá no mercado americano, certo? Veja que diferente do S&P, do Nasdaq, que esse ano fizeram um rally, esse ano conseguiram fazer uma reversão, esse índice aqui não fez reversão nenhuma, ele está na verdade num grande retângulo, numa grande consolidação. Já fazem aí vários meses, desde junho, julho do ano passado, né? E ao tentar perder as mínimas de 2022, defenderam o mercado essa semana. O mercado ainda está abaixo da média móvel de 21 períodos, mas faz uma barra de ignição, um engolfo de alta, apontando a média móvel de 9 períodos para cima. Tá? Então é uma sinalização realmente muito bacana. Nós temos o Dow Jones, que geralmente é um índice pouco utilizado, né? É um índice que representa aí empresas mais antigas do mercado americano. Ainda assim, a gente tem no Dow Jones o mesmo sinal, uma barra de ignição apontando todas as médias para cima e frustrando completamente os vendedores.
Galera, vamos dar uma olhada como é que estão as Big Techs e aí eu vou para minha lista, tá? Vamos começar com a Apple. Bom, a Apple num cenário como esse, até que ela tá estável, ela não mostrou nenhuma força compradora fora do normal. A Apple está fazendo um movimento de correção aqui, a gente pode entender isso aqui que a Apple está fazendo como a formação de um mastro-bandeira, né? Tivemos um rally muito forte de janeiro deste ano até meados de julho, onde a Apple chegou a se valorizar 60%, e agora ela está bandeirando, está fazendo um padrão de continuação de tendência. O que a gente precisa ver em Apple? A gente precisa ver um pivô de alta em Apple, a gente precisa ver Apple apontando as médias móveis para cima outra vez. A gente já começa a ver isso no gráfico semanal, mas eu ainda gostaria de ver um pivô, ainda gostaria de ver Apple quebrando esse padrão de continuação de tendência, tá? Olhando o gráfico mensal do ativo, é extremamente provável que a gente veja nos próximos meses, nas próximas semanas, alguma movimentação autista, dado que ele já terminou seu processo corretivo no mensal e voltou para a região mais importante de suporte, aqui que na verdade é o topo histórico recentemente rompido. Certo? Bom, aí nós temos a Microsoft. Microsoft, que também ativou ainda no mês de outubro um setup day Landry de compra, um setup de recuo às médias no gráfico mensal. Agora está saindo do que parece ser um retângulo em topo. Microsoft também fez a mesma movimentação, padrão de continuação de tendência. Tivemos um rally muito forte de janeiro até julho, onde a Microsoft chegou a se valorizar quase 70%, um pouco mais do que 65%. Temos tudo para romper essa zona de resistência da consolidação. Ele já está, na verdade, violando essa região e continuar subindo, tá? Eu tomaria uma posição acima de 354 dólares, então 355 dólares, superação da máxima dessa semana, eu tomaria uma posição. Com o stop abaixo da mínima, a gente tem uma possibilidade de ver um alvo duas vezes o risco sendo cumprido lá em 399, vai 400 dólares. Ok? Aí nós temos a Amazon. A Amazon também soltou um excelente balanço ali quando estava ameaçando perder as médias no gráfico semanal, ainda conseguiu deixar uma trap na semana passada, se segurou na média móvel de 21 períodos no semanal. Essa semana a gente vê o pivô de alta, um setup 9.1 de compra no gráfico diário, onde existe uma entrada na superação da máxima dessa semana, um stop abaixo da mínima e um alvo lá em 161, 162 dólares. Lembrando que uma entrada arrojada já foi ativada essa semana na superação da máxima da semana passada, com alvo lá em 153 dólares. Certo? Então eu gosto bastante da Amazon. A Amazon para mim tem aí um bom espaço para subir. E olha, eu vou dizer um negócio para vocês, tá? 160 dólares é quase o topo histórico do ativo. Eu sinceramente acho que a Amazon a partir daí é topo histórico, 180 dólares. Falta muito pouco, tá? Eu tenho esse ativo na minha carteira de longo prazo, tá? Eu compro todos os meses um pouquinho de Amazon. Acho que eu já devo ter lá acumulado uns 6, 7 mil dólares em Amazon, tá? Todos os meses eu compro um pouquinho, né? Na verdade, pessoal, a melhor coisa que eu fiz na minha vida foi fazer essa carteira de investimentos de longo prazo, tá? É assim, surreal. A gente vai comprando todos os meses, de pouquinho em pouquinho, né? Só que para isso, obviamente, as tuas finanças elas têm que estar organizadas, né? A gente precisa ter aí tudo organizadinho, tudo bonitinho, né? Você não pode ter as finanças bagunçadas. Você tem que ter despesas menores do que as suas receitas a ponto de sobrar dinheiro todos os meses e ir comprando de pouquinho em pouquinho, tá? É muito legal porque você
não sente, né? Você vai acumulando ali, você não sente as oscilações do mercado, você vai entrando devagarinho. Quando você vai ver, você já tem uma carteira nesse tipo de ativo. Bom, nós temos aqui, além da Apple, da Microsoft, da Amazon, Google. Google soltou um balanço que o mercado não gostou muito. O mercado perdeu uma zona de suporte importante aqui. Está se segurando ainda na média móvel de 21 períodos, fez um pivô de baixa. Vamos ver se a Google vai mostrar força, assim como as outras big caps, a ponto de se recuperar, voltar a subir. Tem um inside bar aí, daria para tentar uma compra com stop abaixo da mínima da semana passada, tá? Estamos falando aqui de um stop de aproximadamente 7,5% para tentar buscar um alvo de 148 dólares, 15% para cima aproximadamente, tá? Aí nós entramos. Deixa eu só pegar minha lista aqui que eu estava acompanhando. Aí nós entramos na Nvidia. Nvidia hoje, sexta maior empresa do mundo, né? Atrás dessas outras que eu mostrei para vocês. Deu a entender que ia perder uma região de fundo, deu a entender que ia perder as médias móveis, deixou uma trap essa semana se segurando na mesma região e apontando todas as médias para cima, né? E o pessoal que tava baixista aqui com a Nvidia, achando que o papel ia ativar um padrão de reversão de tendência estilo ombro, cabeça, ombro, foi frustrado, né? A linha de pescoço chegou a ser rompida, mas o mercado simplesmente não conseguiu dar continuidade ao movimento. Bom, a Nvidia, a gente volta com a tese de que o papel está dentro de um padrão de continuação de tendência. Mostrou reação numa zona de suporte, na minha opinião é compra, com stop abaixo de 392,30, que é a mínima dessa semana. Então, fã de um stop de 13% para tentar buscar um alvo de no mínimo duas vezes o risco projetado para cima, 26%. Lembrando que nas próximas semanas a gente vai ter o balanço da Nvidia, né? Todas essas empresas que a gente viu já soltaram o balanço, menos a Nvidia. A Nvidia, deixa eu dar uma olhada aqui, está previsto para soltar o balanço no dia 21 de novembro. Então falta ainda umas duas, quase 3 semanas, beleza? Mas isso não é nada no position, né? Pensa que são dois, três candles aqui. Eu acho que a Nvidia rompe essa zona de resistência e vai apresentar mais uma vez um balanço aí, surpreendendo todas as expectativas do mercado, tá? Eu tenho esse entendimento. Bom, aí nós temos a Meta, vulgo Facebook. Gente, Meta está na mesma situação que a Nvidia, né? Está fazendo aqui uma consolidação em topo, é um padrão de continuação de tendência. Se segurou na média móvel de 21 períodos na semana passada, não foi nem nessa semana. Essa semana mostrou força, está apontando as médias para cima outra vez, a média móvel de 9 períodos no caso. Se romper esse retângulo em topo aqui, poderia ser uma entrada. Eu esperaria romper, eu não sei se eu entraria nesse setup 9,4 aqui. De qualquer forma, o teu stop, se você optar por entrar, deve ficar em 279,39, mínima da semana passada, tá? E o teu alvo lá em 396,25, ok? Bom, aí nós temos Berkshire Hathaway, a empresa do Warren Buffett, certo? Que soltou o balanço essa semana, o mercado reagiu positivamente ao balanço. A gente volta a ver as médias apontadas para cima, voltamos a ver os preços fazendo novas máximas, um pivô no gráfico diário. No gráfico mensal a gente vê um setup 9,3 e Dave Landry sendo ativado. Enfim,
esse movimento aqui era uma perda de fluidez para o mercado voltar a mostrar força novamente. Tá? Então, tem uma compra em Berkshire Hathaway. Superou a máxima dessa semana, compra, stop abaixo da mínima, alvo duas vezes o risco projetado para cima. Um alvo acima do topo histórico do papel, lá em 398, vai, $400. Tá? Aí, pessoal, nós temos a Tesla, né? Que está muito fraca. Tá? Sinceramente, em comparação com os outros ativos, a Tesla está fraca. Pelo menos está se segurando acima dessa zona de suporte. Também deixou uma trap aqui essa semana. Mas eu ainda ia precisar ver a Tesla apontando as médias para cima, né? Tesla, que inclusive anunciou aí nos seus dois últimos balanços, nos seus dois últimos reports, que está cortando o preço dos seus principais automóveis, né? Dos seus carros, seus produtos. Então, se não me engano, eles anunciaram lá um corte de 2, 3 mil dólares em alguns carros, tá? Quer ver uma coisa? Se eu procurar aqui, eu acho. Ó, matéria da Forbes. Cara, eu odeio esses sites que você entra e tá cheio de anúncio e tal. Mas enfim, ó. Tivemos aí, né, quedas de 15 mil dólares no preço dos veículos elétricos liderados aí pela Tesla, né? Como, por exemplo, o modelo 3 da Tesla, o Model 3, o Model Y deles também, tá? Os preços desabaram. Né? Então, se você pega aqui, por exemplo, ó, eles tiveram aqui, ó, o preço médio de um carro lá, 65 mil dólares, caiu para 50 mil dólares. Né? Então, a Tesla ela tá fazendo aí price cuts. Né? O que são price cuts? Cortando o preço dos carros. Tá? Por que que a Tesla está fazendo isso? Por que que a Tesla está cortando o preço dos carros, Felipe? Ela é bonzinha? Não, ela quer vender mais. Tá? As quedas nas vendas da Tesla estão preocupando aí os principais acionistas da empresa. Né? O que que acontece? Ninguém compra carro à vista. Tá? Ninguém. Lá nos Estados Unidos, então... Comprar carro à vista é um crime, tá? Eles financiam os carros, né? E os juros para você financiar um carro sempre foram muito baixos lá nos Estados Unidos, né? Só que agora, com as taxas de juros mais altas, o que que vem acontecendo? Vem ficando cada vez mais caro financiar carros, né? E aí a parcela aumenta. Com a parcela aumentando, o que que acontece? A Tesla está sendo obrigada aí a reduzir as suas margens, né? Porque é um mercado muito competitivo, querendo ou não, a Tesla não quer perder mercado, né, para outras marcas aí que vendem os veículos elétricos. Então, para manter os clientes, para manter o número de vendas alto e para não entregar mercado, fazem o corte de preços, reduzindo as suas margens, tá? É para ser algo temporário, mas assim, a gente não sabe por quanto tempo os juros vão ficar altos, né? Agora, cara, vocês já deram uma olhada no preço dos carros lá nos Estados Unidos? Pessoal, eu sei que tá tarde, eu sei que vocês querem que eu analise aqui as ações, tá? Mas eu estou fazendo uma live bem descontraída aqui. É legal da gente ver isso, tá? Você pega, por exemplo, um Mini, né? Mini Hardtop Two Door, que é o Mini, marca Mini. Esse carro aqui que eu já tive vários, inclusive já tive três na minha vida, tá? Eu adoro essa marca aqui, né? E a Mini recentemente lançou um elétrico, né? Olha só o preço lá nos Estados Unidos, 26 mil dólares, né? Baratíssimo. Você pega, por exemplo, 26 mil dólares, multiplica por 5, quanto que dá? Vai dar 130 mil reais. Aqui você não compra um Mini Zero 2024 elétrico por esse preço nem a pau, tá?
Daí você tem, por exemplo, o Chevrolet Bolt, né? Olha só. Outro elétrico também, tá? Por quanto que chegou no Brasil? 317 mil, né? Nos Estados Unidos, 140 mil reais. 27 mil dólares. Você não pode nem converter, né? A gente converte porque a gente ganha em real, mas pensa alguém que mora lá nos Estados Unidos, né? Você pega aqui, ó, minimum wage. Vamos pegar um estado como a Flórida, tá? Qual que é o salário mínimo na Flórida? 12 dólares por hora, né? Vamos colocar alguém que trabalha 50 horas semanais, que é o padrão aí, 600 dólares por semana, 2.400 dólares por mês, né? Salário mínimo. Pega aí quanto que custa lá o Chevrolet, 27 mil dólares divididos por 2.400, não dá nem um ano de trabalho, né? Tem que fazer essa conta aí pra gente ver o poder de compra que os caras têm. Não é à toa que o mercado de consumo deles é tão grande, né? Mas enfim, voltando aqui às nossas análises, eu não vejo nada na Tesla agora. Eu acho que a Tesla pode ficar lateral aí por um bom tempo, né? Porque você pega os outros ativos que eu acabei de mostrar para vocês, né? Vamos pegar aqui, ó, os outros ativos que eu acabei de mostrar para vocês. Por exemplo, a Apple, né? Vamos pegar a Apple. Cara, a Apple, você olha a Apple, tá? Olha o que que está acontecendo com a Apple nos últimos 5 anos, né? O lucro líquido disparando, receita líquida também crescendo, né? Embora os últimos 4 trimestres a receita tenha vindo um pouco abaixo, mas o lucro líquido crescendo. Você pega, por exemplo, uma Microsoft da vida, né? Olha o que que está acontecendo com a Microsoft, né? Lucro líquido disparando, né, nos últimos anos. Deixa eu ver se eu consigo pegar os últimos anos aqui. Aí, ó. Ó, lucro líquido da Microsoft, né? Google a mesma coisa, a Nvidia então nem se fala, né? Olha a Nvidia. Nvidia é brutal o que está acontecendo aí com a empresa, né? Olha a receita, olha o lucro da Nvidia. Tá, é um negócio assim bizarro. Então não é à toa que as ações estão subindo. Agora, a Tesla, ela tá penando. Ok? Bom, galera, deixa eu mostrar aqui a minha seleção de ativos para vocês, tá? O que que mais me interessa aí essa semana? Pois bem, vários ativos estão mostrando força essa semana, tá? Eu gostei, por exemplo, de DKNG. DKNG, DraftKings, é um ativo que está em tendência de alta forte esse ano de 2023, de janeiro até julho, agosto, chegou a se valorizar mais de 200%, está fazendo agora um retângulo em topo, que está sendo rompido pelo candle dessa semana, um candle cuja alta foi de quase 27%, né? Negócio brutal, brutal. Olha o volume. Olha o próprio gráfico diário. Tá? Gente, sinceramente, isso aqui é uma compra. Com o stop abaixo da mínima da semana. Sim, é um stop gigantesco, um stop de quase 23%. Mas o que vocês me dizem de um papel que subiu 200%? Se esse papel continuar sua trajetória e voltar, digamos, para a máxima de 2022, 2021, é mais 77% de alta. Eu não duvido que esse papel faça isso se o mercado começar um rally, tá? E aí, se teu stop de 23%, que vai te gerar um alvo de 46%, acaba virando peanuts aqui, né? Brincadeira. Alvo lá em 50 dólares, tá? Mas assim, muito bonita a movimentação do papel. Gosto de Celsius também, tá? Celsius, para quem não conhece, é uma marca de energético lá dos Estados Unidos, tá? Lançou agora, é nova essa marca de energéticos. Nova que eu digo, tem menos de 10 anos aí. E os caras apresentaram um crescimento incrível aqui, por exemplo, na pandemia. Tá, em 2020 as ações estavam valendo 3 dólares, chegaram a valer 112 dólares e agora já estão na casa dos 170 dólares. Enfim, recuo de várias semanas, ameaçou perder as médias móveis, deixou aí um setup 9.1 de compra,
entrada na superação da máxima, 177,76. Stop abaixo da mínima, 150,42. Estamos falando de um stop aqui que não é um stop grande, é um stop razoável para uma operação de position. Estamos falando de 15% de stop. Alvo lá em 232 dólares, 30% de alta para Celsius Holding. Ok? Outro ativo que me interessa, cara, Rambus. Rambus, para quem não conhece, é uma empresa de semicondutores. Então, ela faz a mesma coisa que a Nvidia faz, que a AMD faz, tá? Ela vende os famosos chips. Cara, Rambus, de novo, foi um dos papéis mais fortes da metade de 2022 até a metade de 2023, subindo 257%. O papel desde então começou aqui um processo de consolidação. Se a gente tirar as médias aqui que atrapalham um pouco para a gente visualizar isso, traçar uma linha aqui de suporte, uma linha aqui de resistência, a gente vê o papel nessa consolidação, tá? Tá mostrando força, deu a entender que ia perder o suporte, não conseguiu, apontou as médias para cima outra vez, olha o volume entrando. Entrar na superação da máxima dessa semana, stop abaixo da mínima, alvo parcial na zona de resistência da consolidação, alvo final um pouco acima, lá por volta de 78 dólares, tá? Uma coisa que é importante eu ressaltar aqui para vocês é o seguinte, muita gente se assusta com os valores nominais das ações, né? Tipo, por exemplo, Rambus. Rambus está custando 58 dólares, mas ainda é fichinha, tá? Se a gente pegar, por exemplo, a Celsius, que eu acabei de mostrar para vocês, custando 174 dólares a ação. Muita gente pensa assim, nossa, Felipe, mas operar no mercado americano, então, é para rico. Imagina, um lote de uma ação dessas, né, 174 vezes 100, é 100 mil reais, né? Sim, mas a diferença é que lá você não precisa comprar lotes, tá? Você pode operar no fracionário, não tem diferença, tá? Não tem esse negócio de diferença entre mercado à vista, mercado fracionário, é um mercado só, tá? E o legal no mercado americano é que você consegue comprar pedaços de ações, então... Eu com 10 dólares, por exemplo, eu consigo comprar 0,05729 ações da Celsius. Sim, é possível fazer isso no mercado americano, todas as corretoras deixam você trabalhar dessa forma. Tá? Então, o que mais que nos interessa aí? Olha, Dash me interessa bastante, tá? Dash... Só que a Dash aqui no Profit, ela tá com erro, tá? Eu tenho que abrir aqui o TradingView porque o gráfico dela não está aparecendo por algum motivo. Deixa eu usar o meu outro programa aqui. Pronto. Olha a Dash. Dash vinha negociando em tendência de baixa durante todo o ano de 2022, fazendo zigue-zagues descendentes. Começou um processo de consolidação. Rompeu uma zona de resistência e agora finalmente está marcando um fundo ascendente. Olha essa barra de ignição aqui. 30% de alta. Confesso que aqui fica muito caro para você entrar. Mas nada como buscar algum tipo de pullback no gráfico semanal. No gráfico, perdão, gráfico diário, tá? No curto prazo para você poder deixar essa tua entrada mais barata aqui. Mas é um ativo que sim, meus colegas, eu estou extremamente otimista com Dash, tá? Olha Mercado Livre outra vez, deixando uma barra de ignição, voltando a apontar as médias para cima, com bom volume, 9.1. Entrada na superação da máxima, stop abaixo da mínima, alvo duas vezes o risco projetado para cima. Lá em 1.770 dólares, ok? APP também me chama atenção, APP, esse papel na verdade é um dos que mais me chama atenção, tá, APP. Por que que me chama tanto atenção assim APP? Primeiro, é uma das tendências mais fortes que a gente tem no mercado americano. Do começo do ano para cá, essa empresa simplesmente reportou um aumento de
368% no valor das suas ações. Tá? Consolidando com baixo volume ao longo desse período em que o mercado mostrou um pouco mais de fraqueza. Ativou um setup Dave Landry essa semana, tem um setup 9.1 no gráfico diário. Para mim esse padrão está prestes a quebrar aqui um padrão de continuação de tendência, tá? Enfim, estou otimista para a APP, tá? Tem uma entrada com stop abaixo da mínima da semana passada, estamos falando aí de 13% de risco para você pegar um retorno, cara. Que ó, eu não colocaria 26% de alvo aqui. Eu acho que pode ser um alvo muito maior, tá? Eu acho que essa é uma das empresas que a gente vai ver aqui, ó, podendo voltar lá para os 82 dólares nos próximos meses. Tá? Será que tem fundamento embasando isso aqui? Vamos dar uma olhada. Eu acho que não. Eu acho que é uma empresa que o mercado está vendo alguma coisa, mas não está gerando ainda resultado. Deixa eu ver. Na verdade, ela saiu de um prejuízo muito grande para um lucro. Isso deve estar chamando a atenção do mercado. Tivemos o último balanço aí, 30 do 6. Ó, esse é um exemplo de ativo que a gente tem que tomar um pouco de cuidado, tá? Não saiu o balanço ainda. O balanço pode mexer muito com o preço dessas ações. Então tem que ver quando que vai ser o próximo balanço. O próximo balanço, 8 de novembro. Tá? Então assim, ou o papel estoura de vez, 8 de novembro, rompe esse padrão de consolidação e volta a subir, ou o papel acaba com esse padrão bonito aí que a gente viu, tá, nos últimos meses. Beleza? Eu acho que vai vir um balanço bom, né? A tendência é vir um balanço bom. Mas não dá para você se basear nisso, tá? Que mais? Gosto bastante de BLDR, né? Esse é um ativo que rompeu uma consolidação em topo ali no começo do ano, começou uma forte tendência de alta, perdeu todas as médias para só então essa semana apontar as médias para cima outra vez. Na verdade, o que que o papel fez? Um pullback ali no gráfico mensal, né? Então temos aí uma oportunidade de entrada nele por uma barra de ignição no gráfico semanal. Galera, gosto bastante de DHI, tá? Gosto bastante de DHI. DHI é outro papel que está deixando uma barra de ignição, um setup 9.1 de compra, tá? Gosto da AMD, tá show de bola AMD, beleza? 9.1 de compra, pivô de alta. Eu prefiro NVIDIA ainda, mas a AMD tá bem bacana. Prestaria atenção também em PHM. Olha o 9.1 de PHM. Papel saindo de uma consolidação, de um padrão baixista, mastro bandeira. A maioria dos papéis fez mastro bandeira. Bom, os índices estão mostrando que estavam fazendo um mastro bandeira, né? MANH também, ó, rompendo uma consolidação em topo. Eu adoro operar esse padrão. Todos os ativos que têm consolidação em topo me chamam a atenção. Ó, outra empresa de construção deixando setup 9.1 essa semana. Setor bem forte, já mostrei três aí para vocês de construção. Outro de semicondutores, ó, Super Microcomputers, que sinceramente fez uma alta brutal, né? Do começo do ano para cá, 400% de alta, e agora está consolidando aqui. Claro que eu me sentiria melhor de comprar, por exemplo, um pivô de alta, nem que eu tivesse que pagar mais caro por isso. Mas tem aqui um Dave Landry, para quem acredita que o papel terminou o seu processo de correção, e veremos mais altas daqui para frente. Muito bacana aí, Super Microcomputers. Beleza? Aí nós vemos Fico, Fair Isaac and Company.
adoro essa empresa, não só para trade, mas para investimento de longo prazo, tá na minha carteira de longo prazo também, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Se você olha os fundamentos de uma empresa como essa, dá vontade de você comprar e manter na tua carteira de buy and hold. Olha a receita dessa empresa ao longo do tempo. O único período que a empresa sofreu com a receita foi na crise de 2008, tirando isso, foi muito bom. Olha o lucro líquido dela ao longo do tempo, tá? Aí você pega a performance, né? É um negócio surreal, cara. Surreal. Olha o que é a performance dessa empresa ao longo do tempo, né? Olha o que é um investimento. Eu posso fazer até aqui na minha plataforma, não vou nem precisar do... Olha o que é um investimento, por exemplo, de $1,000 num papel como esse, 20 anos atrás. Olha a criação de riqueza que o acionista de Fair Isaac experimentou, tá? Então, assim, é brutal, tá? É brutal, simplesmente fantástico. Deu um baile no S&P, né? Destruiu o S&P. JBL me chama a atenção. Tendência forte de alta também, recua para as médias, deixando um Dave Landry de compra aqui, em cima das médias móveis, tá? Entrada aqui na superação da máxima da semana, stop abaixo da mínima, estamos falando de 8% de risco em JBL. Até no diário tem uma entrada, gráfico de 2 dias. Olha a Uber... Olha o 9.1, a trap, a possibilidade de romper um retângulo em topo que a Uber está produzindo. A Uber que nesse ano já acumula uma alta de 93%. Olha a Ferrari. Pivôzaço de alta em Ferrari, 9.1 de compra. Vem um balanço muito bom aí, inclusive. Ativação de um setup de compra no gráfico mensal. Tá? Então, assim, gente, o que não falta é papel interessante. Tá? Olha a Adobe. Olha a Adobe fazendo o rompimento de um retângulo em topo aqui. Ou melhor, quase fazendo o rompimento de um retângulo em topo, mas deixando um lindo 9.4. Deu a entender que ia perder as médias na semana passada. Olha a XPO. Olha a alta que esse papel produziu, 160%, e agora também fazendo 9.4 com excelente volume, querendo romper um retângulo em topo. Então você tem vários ativos interessantes, tá? Por exemplo, um que eu estava posicionado junto com os membros do grupo de acompanhamento é a NET. Eu estava dentro de a NET, continuo dentro, né? Coloquei aí um lucro junto com os nossos assinantes de 25% no bolso nesta semana. Nós estamos aí comprados em Anet. Foi um relatório enviado em maio, cara. Em maio. Maio a gente entrou em Arista através de um 9.1 de compra no gráfico semanal. Aqui tá dando já praticamente 25% e ele deixou mais um 9.1, mais um rompimento. É um papel até interessante para você monitorar no gráfico mensal, tá? Ignorem essa barra aqui porque ela não existe. É erro do Profit. Até quero ver se eu consigo consertar aqui. Não, não tem como. Mas tem tendência de alta no mensal, tá? Que mais, minha turma? Broadcom também, do setor de semicondutores, eu ficaria de olho aqui. Rompeu lá em cima, é uma compraça. Tem que ter um pouco de paciência. Vamos ver o que vocês estão pedindo aqui. A Marinês pede para a gente olhar o TQQQ, né?
Outro que também tá show, né? Deixando novamente um setup 9.1 de compra. ETF alavancado 3 vezes no Nasdaq, stop de 17%, mas está numa região muito boa. Eu estou esperando o dia que o TQQQ vai romper as máximas históricas, lá por volta dos 80 dólares outra vez, tá? Eu tenho posição de longo prazo nesse ETF aqui, é uma apostinha, na verdade, que eu estou fazendo para o longo prazo, tá? Qual que é a minha aposta? Eu já exemplifiquei isso em outros vídeos aqui do meu canal, mas eu posso compartilhar com os colegas aqui novamente, tá? A minha aposta é a seguinte, quer ver? Acho que eu consigo mostrar para vocês aqui. A minha aposta é o seguinte, tá? O TQQQ é o ETF alavancado 3 vezes no Nasdaq, tá? Então, Nasdaq sobe 1%, ele sobe 3%. Nasdaq sobe, sei lá, 2%, ele sobe 2%. Nasdaq cai 2%, ele cai 6%, tá? Sobe 2%, sobe 6%. Cai 2%, cai 6%. É sempre 3 vezes a oscilação diária do Nasdaq. Então, por exemplo, você pega o Nasdaq, né? O Nasdaq na última década aí subiu simplesmente 12 mil por cento. Desculpa, 1.200%. O TQQQ, juro sobre juro no diário, subiu 21 mil por cento. Tá? Então, assim, a criação de riqueza brutal. Qual que é a minha tese? Minha tese é que o futuro daqui para frente vai ser praticamente inteiro em empresas de tecnologia. Vocês acham que a gente vai voltar para a era industrial, onde a gente pilota as máquinas, nós, seres humanos, vamos lá, fazemos todo o manejo das máquinas. Não tem lógica, não tem cabimento, certo? Como é que vocês enxergam o futuro? Quero saber de vocês, né? Como é que vocês enxergam o futuro daqui para frente? Eu vou dizer como é que eu enxergo. Carros autônomos, tá? Inteligência artificial. Tudo elétrico. E a gente ainda vai descobrir uma fonte de energia ainda mais viável aí nos próximos anos. Anota o que eu estou falando. Coloca aí computadores quânticos, capacidade de processamento brutal e tudo na nuvem, tá? Então, assim, percebam que são tendências tecnológicas, tá? Quem que vai capturar toda a criação de riqueza que vai ter no mercado nos próximos 20, 30, 40, 50 anos? Nasdaq, certo? Nasdaq, índice Nasdaq, 100 maiores empresas de tecnologia. Bom, vocês concordam comigo que eu acho que o Nasdaq vai estar valendo muito daqui para frente. Então, minha tese é comprar este ETF que se valoriza ainda mais do que o índice Nasdaq. Potencializa os ganhos do índice Nasdaq. O único problema é se esse negócio tiver uma queda muito grande daqui para frente. Por exemplo, em 2022 o Nasdaq caiu 37%, ele caiu 80%. Tá? Isso que foi uma queda pequena. Imagina 2008, quanto que ele teria caído? Ele teria caído 90%. Então é uma aposta, porque se o Nasdaq cair muito, tá? E a gente tem historicamente algo interessante para a gente testar aqui, eu estou pegando desde o surgimento do Nasdaq, eu fiz essa planilha aqui, aonde eu simulei como teria sido o investimento no TQQQ desde o começo do Nasdaq. Nós tivemos a bolha das .com em 2002 e depois um crash. Nós tivemos 2008 e depois um crash, certo? E nós tivemos aí 2022 e depois um crash, tá? Mesmo com os crashes, estou considerando aqui uma pessoa que coloca 100 dólares todos os meses num negócio como esse. Uma pessoa que fez isso, colocou 100 dólares todos os meses, saiu do bolso dela nos últimos 40 anos 51 mil dólares. Hoje essa pessoa tem 4 milhões 620 mil dólares. Detalhe, o TQQQ está bem longe do topo histórico. No topo histórico seria mais de 10 milhões de dólares. Então é uma criação de riqueza muito grande, entendeu? E é algo que pode simplesmente acontecer numa magnitude ainda maior daqui para frente. Então, eu considero esse troço aqui, ó, melhor do que o Bitcoin, tá?
Mas esse é nosso segredinho. Eu já fiz um vídeo aqui no YouTube sobre isso. Pensei que ia viralizar, pensei que o negócio ia realmente tomar uma proporção grande, até caprichei na thumb, investimento da sua vida. Ninguém deu bola. Vamos ver nos próximos 10, 20, 30 anos como é que isso aqui vai se comportar. Tá? É uma aposta que eu faço. Todo mês eu coloco lá uns $100. Eu já tenho 7 mil dólares no TQQ. Tá? Sendo que saíram no meu bolso 2 mil e pouco. Ou seja, ele já se multiplicou por quase 3 vezes. Tá? Então é muito forte. É muito forte. Para vocês terem uma ideia, eu tenho que fazer balanceamento na carteira para esse negócio aqui não começar a subir e começar a representar uma parte muito grande da minha carteira. Tá? Bom, nós temos aqui pessoal perguntando, a AMD a gente já analisou, Microsoft também, a JG também. Qual corretora você me indica para operar no mercado americano? Cara, se você não quer ter dor de cabeça, vai na Avenue. Tá? A Avenue é tranquilo para você fazer essas operações de position. Agora, se você é um cara que fala inglês fluentemente, quer fazer mais do que operações de position, quer trabalhar aí com outros tipos de operações, talvez mais de curto prazo, talvez envolvendo opções, contratos futuros, operações short, aí é melhor você buscar por uma corretora um pouco mais profissional, americana, como a Interactive Brokers. Tá? Vamos ver, o Genaro pergunta aqui pra gente sobre TSM, Taiwan Semiconductors, né? Outra empresa de microchips. Cara, tem o 9.1, parece estar fazendo um fundo ascendente. Eu acho que está muito cedo, muito prematuro. Eu prefiro as outras que eu mostrei aqui, tá? FUTU também está muito lateral. A gente não vê nenhuma tendência no gráfico semanal. Eu evitaria. E BMA, Banco Macro. Nada também, né? Nada. Não gostaria desses três papéis aí, tá? O Idrus mostra pra gente a MCOR. Ativou aí, Idrus. Ativou o setup da semana passada, o Dave Landry. Agora stop aqui embaixo, 191,49. Teu alvo é duas vezes o teu risco projetado pra cima. Lá em 246,22, tá? FN, Fabrinet. Fabrinet tem um Dave Landry aí no gráfico semanal. Interessante também, pois está numa tendência de alta. Gosto. NMB, sabe que eu esperava mais dela, né? Eu esperava que essa semana a gente fosse ver uma força compradora maior. O mercado desvalorizou e ela não. Acho que tem papéis melhores do que ela. O Júnior pede aqui pra gente analisar a COP, ConocoPhillips. Júnior, não vejo nada muito interessante aqui, né? São papéis de petróleo. Estão laterais aí nas últimas semanas e DE também não está numa condição legal para a gente operar. Gente, lembrem-se, o que a gente quer ver? A gente quer ver tendências, tá? A gente quer ver isso aqui, ó, papéis assim, que as médias estão todas apontadas para cima, o zigue-zague é ascendente, tá? É esse tipo de papel que a gente está buscando, gente. A gente está no mercado mais direcional do mundo, por que a gente vai querer ficar operando ativo que não está direcional? Vamos ver PGX. Ó, é outro que está lateral. PGX. Eu coloquei IGX. É que não tem no Profit esse ativo. Dá uma olhada aqui. Cara, tá ruim, tá? Tá em tendência de baixa. Dá para ver que tá em tendência de baixa. Isso aqui você não opera comprado. Você opera vendido ou não opera. E o TLT, né, que é a aposta de todo mundo aí, que vai ocorrer a virada nos títulos do governo americano, os títulos vão voltar a se valorizar. Teve o maior volume essa semana de apostas. Esse aqui é interessante, tá? Eu comentar a respeito com vocês. Hoje,
o que está acontecendo nos Estados Unidos? Os juros estão subindo, tá? Então, coisa que não acontecia fazia muito tempo. Os juros estão subindo. Veja que a gente está numa tendência secular de juros em queda lá nos Estados Unidos, certo? E os juros agora estão subindo, beleza? Tá bom. O que acontece quando os juros sobem? Os yields sobem, os títulos caem de preço. Então, os títulos do governo americano, eles estão extremamente defasados, tá? Existe um ETF que investe nesses títulos e que também está extremamente defasado, que é o TLT. Esse é um bom ativo para ter na carteira quando o Fed pivotar, quando o Fed passar a cortar os juros, tá? Porque daí o preço dos títulos dos Estados Unidos, dos bonds, né, vão voltar a subir, tá? Então é uma aposta. É interessante começar a ficar de olho nisso aqui, ok? Quando reverter a tendência, pode ser uma boa compra para pegar toda a recuperação do preço dos bonds lá nos Estados Unidos, certo? E por fim, a Mondelez. Tá ruim de operar, tá dentro de uma consolidação aqui. Essas empresas que vendem alimentos, gente, é para longo prazo mesmo, tá? Porque para trade é bem ruim, é lento, geralmente não tem tendência no semanal. Para longo prazo, por exemplo, a Mondelez está se dando super bem, né? Mondelez, para quem não sabe, é a dona aí da Bis, é a dona da... Qual que é o outro chocolate aqui no Brasil que tem? É Bis... Ai, meu Deus do céu. Eu acho que a Nestlé, eles têm também. Todos os chocolates Nestlé são deles. Eu sei que o Bis é deles. Poxa, tem outros chocolates que eles são donos. Tem outros alimentos processados aí que eles são donos. Mas, enfim, tá aí, né? A Mondelez, ó. 2010 estava custando 17 dólares a ação. Hoje está custando 78 dólares. Uma alta de 350%. Ainda é pouco, tá? Em comparação com o mercado americano. Pô, os caras têm cada empresa lá. Olha as empresas que os caras têm no mercado americano, meu. Tá? Tipo assim, um negócio brutal. Tá, olha só isso aqui. Olha só isso aqui. Olha só essa empresa aqui. 60 anos de crescimento. A linha reta. Tá? Então, são muitas e muitas empresas e muitas empresas boas. Gente, eu vou encerrar por aqui. Eu tenho mais uma live para fazer ainda sobre criptomoedas. Vou ficar lá uns 15, 20 minutinhos conversando com o pessoal. Agradeço a presença de vocês aqui. Se puderem, deixem o like e a inscrição aqui no canal. Fico por aqui. Um forte abraço. Tudo de bom.